Olá pessoal, tudo bem? Bom, aqui é o Christian em mais um vídeo no mato, voltando depois de algumas semanas sem ir acampar. Eu estou numa região aqui que eu já venho há muitos anos, que eu já gravei muitos vídeos aqui. É uma região de rio, estou numa ilha, estou de caiaque. Não era o local que eu queria ir hoje, eu queria ir numa região de Mata Atlântica, próximo à minha casa, mas houve um contratempo e eu acabei indo dar uma volta de caiaque. Então eu fiquei aqui para acampar, já mostrei para vocês a estrutura aqui que eu montei. Vai ser um acampamento simples. Já coletei bastante lenha para fogueira. Aqui, como vocês podem ver, eu já preparei a minha fogueira. Cavei um buraco reto, um buraco aqui e uma linha reta para colocar os galhos compridos. Então vai ser um tipo de fogueira bem simples, tipo de fogueira, na minha opinião, ideal para região de areia, assim como eu estou. Eu dei sorte que eu achei bambu, um pedaço de bambu trazido pela correnteza. Aí eu acabei tirando essas raspas de bambu, tipo de isca perfeito para a gente iniciar o fogo através da pederneira. Essa pederneira aqui eu fiz no final de semana passada. Para quem me acompanha no Facebook, eu fiz essa e mais algumas para alguns amigos do fórum. Comigo vai ficar somente essa aqui e outra para um futuro sorteio que vocês vão saber futuramente. Então, a madeira é muito bonita, vejam só. Coloquei uma cordinha aqui para segurar e foi colado com cola aqui na parte interna. Vai ser a primeira vez que eu vou estar usando ela agora, vou estar estreando ela aqui. Já deixa eu preparar aqui alguns galinhos menores para colocar aqui em cima depois. Vamos utilizar aqui o dorso do Mamora Clipper. Então, como é a primeira vez que a gente utiliza ela, tem que tirar essa camada preta que fica aqui na parte de cima da pederneira. Essa pederneira aqui, ela é chinesa, porém é uma qualidade muito boa. Gostei muito dela, pessoal. Não deixa a desejar para as pederneiras europeias, digamos assim, e americanas. Já pegou fogo até fácil demais. Mancada aqui, pessoal, não deixei os galinhos finos preparados. Acontece. Então, estou voltando depois de um bom tempo sem fazer vídeos no mato, fazendo a série de sobrevivência básica em casa. Até muitos amigos já tinham falado comigo pelo Facebook que estavam com saudade dos vídeos em campo. Então, voltamos para eles hoje. Então, pessoal, nunca comece uma fogueira sem ter gravetos fininhos preparados do seu lado, prontos já para colocar em cima. Não fiz aqui, dei mancada e acabei perdendo uma brasinha boa. Não estava dando só com as raspas, eu acabei coletando esse punhado aqui de folhas secas que eu vou colocar em cima logo após dar a primeira brasa, para fazer esse fogo aqui pegar. Já é 5 horas e eu quero tomar meu café. Parece que dessa forma conseguimos o fogo. Deixa eu logo colocar uns gravetos finos ali para não perder essa chama. É isso aí, pessoal. Agora não tem mais como perder esse foguinho. Hoje é o primeiro uso dessa chaleirinha da marca Alox.
É uma marca chinesa, de excelente qualidade. Essa chaleirinha aqui, ela é de alumínio. A capacidade dela é para 800 ml de água. É portátil, você não traz ela dentro da mochila vazia, você traz ela cheia de alimentos, até o próprio café. Enfim, você preenche ela o máximo possível, justamente para não ocupar tanto espaço na sua tralha. Então, já esquentei a água aqui, agora vamos fazer um café para beber. Hoje o café na Kuksa feita pelo D'Ambrosse, Kuksa número 9. É uma Kuksa pequena, esqueci a capacidade dela, mas é de baixa capacidade. Então hoje vamos tomar o primeiro café nessa Kuksa. Não é bom a gente colocar leite na Kuksa, porém eu esqueci que esse café em pó aqui, ele veio com leite junto. Eu tinha botado na minha tralha alguns dias atrás e não me atentei para esse ponto. Mas o recomendado não é, tá, pessoal? Então, nada de ficar colocando leite. Vamos colocar água quente aqui junto. E dar uma misturada aqui. Então, primeiro café na Kuksa feita pelo D'Ambrosse. Muito bom. Cheirinho característico da madeira. Mesmo gostinho que eu senti quando eu tomei um café na outra Kuksa finlandesa. Parabéns ao D'Ambrosse aí pela habilidade em fazer esse objeto aqui, que não é para qualquer um. Ele caprichou muito. Reproduziu um objeto muito, muito bem, muito perfeitamente. Cozinhando o arroz agora para janta. Essa é aquela panela de alumínio do kit que eu mostrei para vocês. Muito prático. Coloquei um pouquinho de arroz ali, agora é só esperar cozinhar. Depois eu coloco um pouco de carne que eu trouxe também e prontinho, a gente já vai ter a janta completa. Eu já coloquei um pouquinho de tocinho no arroz. Agora colocar um pouco de alho desidratado. Aqui na parte de cima eu tenho o alho desidratado e aqui na parte de baixo um pouquinho de cebolinha desidratada. Isso a gente acha em mercado mesmo, na prateleira dos temperos. Esse recipientezinho aqui é daqueles de viagens que as mulheres colocam, sei lá, maquiagem, alguma coisa assim. Só eu sempre gosto de colocar depois no final do arroz. Não coloco muito sal, não sou de consumir muito sal. Embora em alguns outros vídeos eu tenha aparentado ser um consumista de sal, mas eu não sou não. Dá uma mexida aqui. Eu não fiz muito porque guardei um pouco de arroz amanhã para o almoço. Também não estou com muita fome. Comi umas barrinhas de cereais ali que eu tinha ali, porque eu estava com um pouco de fome a hora que eu fiz o café. Então eu só fiz aqui um pouquinho para não ficar sem uma boa janta, um bom prato quente. Então já está quase pronto, só esperar mais um pouquinho. Quase anoitecido aqui, pessoal. Então a gente só retira para fora a marmitinha. Esse aqui é o pegador que eu comprei. Esse pegador aqui eu comprei pela internet numa loja, se não me engano o nome da loja é Armazém da Aventura. Eu cheguei na loja procurando por uma lanterna pequena de LED, fui dar uma olhada no que eles tinham lá em catálogo, tinha esse pegador aqui em alumínio e também clorim. Aí eu acabei comprando os dois, mais a lanterninha, preços bem em conta. Isso aqui não custou nem 15 reais. Muito prático, muito útil. Eu acredito que seja o mesmo modelo que o pessoal compra aí na China, mas para quem comprasse na China, você tem uma lojinha aqui no Brasil que vende, não é mesmo? Praticamente pelo mesmo preço do que se você for importar. Então vale muito a pena. Vai fazer parte agora do meu kit. Muitas vezes, apenas a luz da lanterna no acampamento acaba ficando um pouco inconveniente. É chato você ficar toda hora tendo que depender da luz da sua lanterna, seja ela de cabeça ou de mão, para estar realizando as suas atividades. É uma coisa que você se acostuma, só que incomoda um pouco, isso todos sabem. Então eu acabei montando esse pequeno kit para iluminação.
É um kit bem simples. Ele é composto de esse pequeno recipiente que eu encontrei aqui na minha cidade. Isso aqui é para aquelas tochas de festa. Isso vem preso num negócio de bambu. Então eu só peguei a parte de cima. Ele é rosqueável aqui na cabeça. Então aqui dentro você coloca o... Isso aqui está num recipiente para thinner, mas não é thinner. Isso aqui é querosene. É o combustível ideal para esse tipo de luminária. Todos sabem do risco do querosene, então ele tem que estar muito bem armazenado dentro do seu kit para não vazar. Então a gente coloca uma quantidade boa ali dentro de querosene. Depois a gente só rosqueia aqui na ponta. Prontinho, tá pronta a nossa luminária. Eu acabei comprando algumas dessas aqui por ser bem baratinho. E então essas luminárias aqui eu enviei para alguns amigos aí, juntamente com a pederneira. Cuidado na hora de acender, tá, pessoal? Eu até indico que crianças não mexam com querosene, pois é um líquido inflamável perigoso. Então, para acender aqui é simples. Prontinho. Já temos a chama. No começo ela é bem forte, porque esse algodão com esse tecido de algodão, ele é novo. Então no começo a chama é forte, mas depois ela se estabiliza e ela fica um pouco menor. E essa luminária aí vai durar por algumas horas. Eu ainda tenho uma quantidade boa ali de querosene. Se for necessário, eu reabasteço. Então com isso eu acabo tendo chama disponível, luz disponível a noite toda. Visto que muitas vezes a que a gente tem da fogueira, essa que está ali agora, ela pode se apagar, né? Afinal você pode pegar no sono. E é interessante você ter uma luz até para mostrar que tem alguém ali, né? Nunca se sabe. Às vezes pode aparecer alguém à noite ou até alguns animais. Então é bom ter algo que indique que você está ali naquele local. Bom, pessoal, acabei passando a noite dentro do caiaque. Pensei, para que eu vou passar a noite num chão duro se eu tenho um caiaque junto comigo? Trouxe ele aqui pra cá, coloquei saco de dormir dentro. Eu acabei dormindo como se fosse um colchão normal. Acho que eu dormi melhor do que se estivesse em casa. Saco de dormir, uma blusa de fleece, foi suficiente para passar a noite. Estamos no inverno, só que é um período quente. Provavelmente a previsão diz que amanhã vai esquentar, mas hoje ainda está quente. Já saiu o sol, ficou bem quentinho. A luminária, eu coloquei uma quantidade, não sei dizer para vocês, eu acredito que uns 400 ml de querosene. Eu acendi 9 horas, ficou aceso até aproximadamente 4:30 da manhã, 5 horas. Eu acordei, era umas 4 da manhã, estava aceso ainda, acordei de novo 4 horas, já tinha se apagado. Eu já coletei uns gravetos finos aqui e um pouquinho de folhas secas. E hoje a gente vai fazer fogo através do flint and steel. Ontem foi a vez do ferrocério, da pederneira, hoje é a vez do flint and steel. O fogo também ele não durou muito tempo, porque eu não saí do saco de dormir para reabastecer, senão ele teria durado mais tempo. Bom, pessoal, esse striker aqui ele é novo, ele foi feito para mim pelo Marcos Vinícius, um amigo lá do fórum, também no Facebook. Ele fez esse, mas o outro no mesmo formato, porém um pouco maior, e um outro terceiro modelo que ele também fez para mim. Trouxe somente esse hoje, até pela questão do peso, do volume. Muito obrigado, Marcos. Ele fez esse modelo aqui de acordo com os modelos da era Viking, que a gente pesquisando na internet tem acesso, do barco Viking, que uma vez foi encontrado em perfeitos estados. Então foi baseado no striker, no modelo de striker que eles tinham lá, que era assim. Eu acho muito bom e muito prático.
Ele tem um volume aqui no meio que é perfeito para você ter essa pega, segurar ele nessa posição. Enfim, é um modelo de Striker muito bom. Vamos fazer um fogo aqui agora com tecido carbonizado. Então, tecido carbonizado aqui é, na verdade, uma corda carbonizada, que é o que eu tenho utilizado ultimamente. É mais fácil para carbonizar, eu não fico estragando pedaços de roupas. E tem a mesma finalidade, dá certo do mesmo jeito. Então, vamos colocar um pouquinho aqui na ponta. Como é, tem que cuidar para não romper, aqui acabou rompendo, não tem problema, vamos usar só esse pedacinho. Prontinho, já pegou. Vamos agora colocar aqui no centro do ninho e acender esse fogo. Fiz uma trouxinha aqui no meio de raspas de bambu. Essa madeira aqui ela é excelente para prancha no boldril. É, vocês podem ver que se eu utilizar o dorso da lâmina eu consigo marcar com facilidade. Olha só, fica marcado aqui sem fazer muita força. É, essa madeira aqui eu sei que ela é boa para prancha para o boldril porque eu já utilizei ela muitas vezes. É, vocês vão me desculpar, mas eu não sei o nome dela. Eu dificilmente gravo o nome de árvores. Eu gravo mais pelas funcionalidades. Se ela me foi útil alguma outra vez, eu com certeza vou saber identificar ela. Mas isso aqui é um galho verde dela com as folhas, para ver se alguém aí consegue identificar. Até a Letícia, que é inscrita no meu canal, ela vai ficar braba que eu não consigo identificar o nome das árvores. Talvez ela até saiba. Se algum amigo souber, por favor, poste nos comentários aí embaixo. Mas eu dificilmente gravo, é uma falha minha. Vou levar esse pedaço aqui para casa para poder utilizar para esse fim. E a fogueira, coloquei areia por cima, guardei ali naquele canto a madeira que eu vou utilizar no próximo acampamento. E é isso, agora eu vou embora, só falta desmanchar a lona aqui, colocar o bote na água e ir embora. Obrigado pessoal por terem assistido, um abraço e até mais.